é de Aparício da Silva Rilo, Lagoa. As estrelas pediram. Pediram um espelho para Nosso Senhor. O Senhor, surpreendido, estranhando o pedido, chamou por Maria. As estrelas pediram. Pediram um espelho para a Virgem Maria. Maria, tão boa, cortou do infinito um pedaço de céu. De um pedaço de céu, ela fez a lagoa. Ficou um buraco no forro do céu. Chamando Maria, lhe disse o Senhor, remenda o meu céu, que a ideia foi tua. Maria, sorrindo, rasgou seu manto e pregou no infinito o remendo da lua. Lagoa, cês Maria de águas claras deitada em seus pedregulhos. Espelho grande onde as estrelas tolas vêm ajeitar o véu de lantejoulas durante a longa procissão noturna. Quando ao sol da manhã tu te incendeias, uma orgia de penas te enfeita as areias e o silêncio se quebra a um concerto de pios. A quietude das águas nas praias mais rasas se encrespa de gozo ao buliço das asas, fazendo tremer os teus juncos esguios. Gamela onde bebem os bichos do campo, nas praias sombreadas por salsos chorões. Gamela de barro, de pedra e areia, tão cheia de água, tão cheia de juncos, tão cheia de flores azuis de aguapés. Lagoa do campo, salão das estrelas, lagoa de luz, várzea grande de céu, lagoa dos salsos e das corticeiras, lagoa onde mora o martim pescador, lagoa das lontras e das ariranhas, lagoa dos peixes e dos jacarés, que brutos e rudes armando as carrancas espreitam as garças, tão tristes, tão brancas, que cismam em silêncio sobre os aguapés. Lagoa do campo, pedaço de céu.